Ley. Uno más, uno cuero. Pasando, se abre, con lata en mano, mierda. ¡A casa, bobo! ¡Le recargo y come! ¡Boludo! Sí, amigo. Usted viene a la que le dice, ¿no? La buena. Se ganó fácil. La rocha bailando. Hasta cámara. Fala galera, Clipado Horrível aqui. Nos primeiros meses monetizados, eu fiz mais de US$1.500 só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então se você quer ganhar dinheiro com internet, YouTube sem desaparecer, confere o primeiro link na descrição. Abraço!